senhores maiados, como é que estamos? Aqui, hoje andamos aqui tipo o Batman, outra vez, eu já disse isso. Acho que sim. Pronto. Andamos aqui tipo o Robin, que é o amigo do Batman. Quase isso. Bom, malta, andamos aqui à noite, para ser uma cena mesmo diferente. Soft. Aviso já que este vídeo vai ser só caralhadas. Manos, olha, começamos bem, manos. Malta, isto é o meu amigo Nuno, opá, é um amigo de infância mesmo, opá, daqueles amigalhados mesmo do peito. Aos anos. Portanto, a gente, como vocês viram pela matrícula, ela não... Isto é uma ferra? Como é que vocês viram? Tens mesmo jeito de sono, mas... Ela é francesa, o homem é imigrante, mas tem cá a máquina, cá em Portugal... Ela quem? A carrinha. O carro? Estava a ver, mano. O carro. Estás a mandar ela. Eu pensei que estavas a falar da Sheila. Ah, então pronto, caga nisso. Malta, isto é o carro de brincadeira cá de Portugal dele. Pá, portanto, não liguem a estas caralhadas porque um gajo só passa a vida. Normal. Se passa a vida na brincadeira e então quando ele está cá, pior ainda. É. Galhofa de. Dá zero. Então vamos aqui começar, porque isto é uma cena totalmente diferente. Igual aos outros. Pá, a receita é a mesma, a cozinheira é que é diferente. Exatamente. O que é que isto tem de diferente? Isto não é bocas para ninguém, isto não é nada, meu. Isto é simplesmente a gente a divertir-se. Vamos começar então, outra vez. Corta. Vamos. O que é que ela tem de diferente? A matrícula. Também. Tem. Que esta tem material e tem cavalos. Ou seja... Não é daqueles que têm, tem eletrónica, linha e turbo e dão logo 350 cavalos. Esta não, esta é diferente. Esta realmente tem material para fazer cabalagem. Começámos já para a cabalagem. Vocês viram no vídeo, que eu pus um vídeo dela no banco, sacámos 440 cavalos com 760 de binário, mas não conseguimos medi-la em condições porque ela patinou. Vocês podem ver aqui o vídeo, aqui neste canto. E agora ficaram todos em pausa à espera que eu meti o vídeo. Mas eu não consigo meter o vídeo. É indireto, não, é fodido. Eu deixo na descrição. Exatamente. O vídeo que eu estava a todos à espera, mas eu ainda não sei fazer isso. Sei lá. Tiras o curso para a próxima. Prontos. Só para meter o vídeo. Portanto, isto tem mais. Tem mais cavalagem. E vocês, tem calma, que vocês já sabem que é de rilha. Exatamente. Não há cá milagres, nem cá. Nem cá. Ninguém inventa nada, não é? Mesinhas, truques. Não há cá aquelas receitas estranhas. Isto para ter cavalos, teve que pular material. E eu estou a falar muito mais que ele, porque opa, é assim, isto é. Eu sei o que é que tem, opa, e acompanhei desde o princípio, portanto não levem a mal dizer, o homem nem fala. O homem fala para aqui. Estou tímido, pá. Isto é assim. O que é que isto levou? Tudo. Opa, levou um pouquinho de tudo. Motor. Levou. Olha, embreagem, Sash Racing. Levou o kit completo Sash Racing. Injetores. Injetores mais 120. Tem abre-cames 272. E a cabeça também está trabalhada? A cabeça está trabalhada. Tem tuches, tem válvulas, pistões. Pá, tem um bocadinho de tudo. Levou tudo. E se é grande? Aquelas paneleiradas todas. Sim, tubagens. As tubagens em alumínio? Sim, são todas em alumínio. E a admissão? Olha aquele paneleiro, olha. É assim, deixa lá. A admissão é que é inox, não é? A admissão é toda em inox, foi toda feita por medida para conseguir aguentar. Linha de escape, eu vi que tinhas um bacamar tamoso. De onde é que é isto? Opa. Isto que medida é? A linha de escape é de 76. Pronto, estamos a dizer, aprova bem, vocês vão ver, é lá a provar. Tem um, ao menos, isto tem um corte, meu, espetacular, espetacular. Outra cena, antes que a gente se enterre, preparação, quem fez? Irmãos Amorim Castro. Os nossos amigos, Irmãos Amorim Castro, meu, para quem não conhece, pá, acho que... Malta da velha guarda, eu há muito tempo que andava para fazer um carro deles, e apareceu-me esta 6L. Apesar que eu acho, esta é a minha opinião pessoal, que eles são mais fortes em carros a gasolina. Pá, não quer dizer que eles não façam preparações a gasóleo, que fazem e fizeram muitas, mas a minha opinião pessoal, eu gosto mais de preparações deles da gasolina, por
principalmente nos Corsas, porque eles gostam muito de inventar nos Corsas. Exatamente. E eu acho espetacular. E agora vamos falar aqui na eletrónica. Pá, eletrónica, isto é muito simples. Neste momento tem eletrónica do Pedro do Apache. Que é mais conhecido pelo Apache. Que é mais conhecido pelo Apache, porque o rapaz está a começar, o rapaz é extraordinário, está sempre, sempre, sempre pronto a ajudar. Pá, tive horas a afinar o carro, noites com ele, não estava certo para ele, teve sempre a experimentar, Houve dias que eram 3, 4 da manhã, estávamos a conversar para tentar afinar da melhor maneira o carro. Acho que os resultados estão à vista. Está, pá, na minha opinião, está espetacular. Também vamos deixar aqui o contacto dele, porque acho que merece de deixar o contacto dele, porque ele tem sido mesmo 5 estrelas e tem feito as coisas por gosto. Ele não quer fazer as coisas só pensar no dinheiro, isto não, ele quer os carros direitinhos, finadinhos, pessoas contentes. Pá, acho que isso é o mais importante. Cada carro tem a sua ciência e ele está disposto sempre a ajudar o próximo, ajuda sempre os clientes. Se não tiver bem alguma coisa, é só dizer, ele, rapaz, está sempre disponível para ajudar, não desfazendo ninguém. Existem muitas casas por aí a trabalhar bem. A trabalhar muito, muito bem. Eu pessoalmente experimentei, gostei, deixei ficar a eletrónica dele. Pá, tenha muito ser também dos irmãos Amorim e Castro, mas especialmente por ele, por toda a dedicação que ele passa horas tentar melhorar. Pá, acho que não haveria a pessoa mais indicada a fazer uma eletrónica para o carro. Fez a eletrónica do zero. Pá, estou a adorar a eletrónica do carro. Vou deixar, se o Milton neste caso permitir. Deixar no link das inscrições. Uma das coisas que eu gosto no carro é o corte, mano. O corte está do caraças. E opa, o corte está mesmo do caraças. Do caraças mesmo. Antes de chegarmos à autobahn, vocês já sabem que isto aqui não há milagres e andamos a fazer pressões de 3.5. Não há cá. Ah, eu saco 350 cavalos a fazer um 9. Nós também. Principalmente na PlayStation. Mais precisamente, Gran Turismo 2. Exatamente. Exato. Andámos a fazer, ali o turbo. 3.5, pau, logo há menino, logo há mais, que é para se queixar, vai logo de uma vez. Há que deixar salientar 3.5 constantes. Exatamente. Ele está a fazer 3.7 de pico, 3.5 constantes. Logo assim, à bujarda mesmo, há mais. Neste momento, é estas as pressões que está, vai haver aumento de turbo. De pressão, neste caso, mas para já vou deixar ficar assim. Tem material para tirar mais um bocadinho de cavalagem, mas para já vou deixar ficar assim. A gente vai fazer um teste de sem gás e depois com gás. Outra coisa é um dos grandes, acho que um grandes, não é ciência, porque aqui acho que não há ciência nenhuma, mas uma das coisas porreiras deste carro, a diferença está no turbo. Tu tens ideia de que turbo é? Pá, aquilo foi uns reaproveitamentos assim do tio do Sérgio Amorim Castro, não é? Tá, estou a brincar. Nós vamos deixar aí também a referência, a referência do turbo. A referência do turbo, que assim as pessoas dizem, ai tal, agarretes, não sei o quê. Não, não é. Isto foi uma experiência que nós fizemos. Já houve um carro, atenção, que já houve um, que foi o do Xona. Aquele grande abraço para o Xona também. Xona português, não é o francês, que esse não vale um caralho. É o Xona português, esse é grande abraço, bota lá. Que neste momento tem o carro parado, mas vou-te bregar uma porta, só para que fiques ciente disso. Mas foi ele que experimentou o turbo, pá, aprovou. Ele tinha muito pouco material soft que tinha. Neste momento isto foi uma evolução daquilo que ele já tinha feito, numa carroceria completamente diferente. Aprovou, digo que sim, aprovou. E pronto. Foi ele o pioneiro, assim dizendo. Foi ele. Malta, para vocês terem ideia, isto turbo é gigantesco. Eu tentei mostrar-vos e vou mostrar agora, mas não consigo. O turbo é gigante. Eu se não estou em erro, ele deve ter a admissão com o filtro, deve ser para aí de 80, 100. Acho que é de 100, não tenho a certeza, mas acho que é de 100. É enorme, é enorme. E depois faz este barulho espetacular, olha. Mas não tem dampa, atenção. E não tem dampa, olha. Parece um carro de gasolina, mas não é. Olha, está a ficar muito. Mano, isto está... Olha, pá, isto sério, sério. Pá, o turbo
não faço a mínima ideia que seja turbo. A referência, o Ziac deixaram a referência para os curiosos. Nós vamos deixar a fotografia da referência. E pronto, opa, isto é só uma brincadeira, não levem a mal. Não, estamos na brincadeira. Mas eu, é assim, o turbo foi feito, eles não quiseram dizer o que é, tiveram muitas horas, perderam muitas horas, opa, e o resultado está aqui. Mas já, Jesus. Vamos ter que dar um carbono nisto. Vamos ter que dar um carbono. Vamos dar um carbono nisto e. Opa, e tem que ser. Chegamos aqui à autobahn, vamos logo testar logo isto de segunda, logo. Sem, atenção, vamos comentar de segunda, aceito segunda, só sem assim, gás. Só ao de leve, sem gás. Agora manda aí, eu. Já posso? Podes, opa. De terceira, que é para fazermos uma pontazinha jeitosa e depois bilha. Cena fixe neste caso, o carro não patina muito, também tem um bom pneu. Pá, estou a experimentar este estoio R8R, mais conhecidos por R888R. Dá uma tração fixe, dá uma tração espetacular ao carro porque ela nem patina. Exatamente, mete a potência no chão, claro. E, ela patina, patina, mas consegue pôr a potência no chão, que é isso que nos interessa. Exatamente. Mexe o off, é mandá-lo para a frente. Porque ele, por acaso, desaparece bem. A cena fixa era tentar meter ali uma notita de 20 euros, meter aqui um gajo ao lado, tentar agarrá-la. Eu agarrava logo, eu sou grande mitra. É. Eu até fazer o pino. Fazer... Eu digo assim, parabéns, já está. Já... Ontem aconteceu o imprevisto, ficámos sem microfone a meio da jogada e então vamos novamente voltar a fazer o teste com gás. Contudo, eu no fim do vídeo vou deixar na mesma o primeiro vídeo, que eu acho que a reação é mais genuína,
de gás aberto. Eu deixo no final para vocês verem que o som não ficou grande coisa, mas pá, mas acho que vale a pena ser mostrado porque a reação é totalmente diferente. Desde já peço desculpa pá, pelo... São imprevistos, quem anda no ofício de vez em quando acontece isto. Aconteceu isto, então vamos testar novamente, vamos sair de terceira, mais ou menos assim, de bilha aberta, certo? Estamos a chegar à autovan, podes abrir aí a botichaina. Até faz barulhinho. E, opa, estamos, malta. Volta lá. Então, visto ontem foi uma sensação. Oba, oba. Vai. É puto! Acho que esta bujada não está tanto porque... Meu pai, eu acho que já estamos a ficar sem gás. Não sei. Peço desculpa, a gente tentou outra vez fazer. Apanhámos aqui um susto, mas foi a botija que acabou. Portanto, o meu amigo Nuno, como vocês sabem, ele passa cá a vida Portugal-França, Portugal-França, ele vai embora outra vez. Não vou ter tempo outra vez de experimentar, ou melhor, de filmar para vocês com bilha aberta. Pá, peço desculpa, mas fica as imagens de hoje, este cheirinho que de restos de gás. Só um cheirinho. Só um cheirinho. e fica as imagens do vídeo de ontem, com o som de fraca qualidade, mas é o que se arranja. Malta, muito obrigado. Espero que tenham curtido. Forte abraço. Como nós. Um abraço, malta. Voltem para lá. Vamos experimentar então agora uma botija aberta, ver como é que corre, porque andou-se a mexer isto, não sei se a tubagem vai aguentar. Pá, vamos ver. Vamos sair de terceira de botija aberta. Tá? Estamos a ouvir. Foi a primeira vez de bilha mesmo a sério. Pá, impecável, meu. Até ficas com a coração a sair pela boca, mano. Oh, mano, eu não pensei que isto ia andar tanto, tão rápido. Sou a verga rápido. Oh, esquece, moço. Olha, está a trabalhar tudo direito, tu os teus direitos. Rapaz, tá, um brinco. Thank you.
360, mano. Isto é um enrola a pressão. Isto enrola aqui.